Abra a Bíblia no primeiro livro de Samuel, capítulo 16, versículo 13. É uma passagem famosa que muitos de vocês já viram. Mas eu quero que você coloque atenção em algo que acontece aqui, porque isso já aconteceu, está acontecendo ou vai acontecer na sua vida. Lembre-se que cada personagem bíblico tem a ver com você, senão Deus não colocaria na Bíblia, porque a Bíblia foi escrita para você. Então tudo o que acontece ali, por mais que você não entenda agora, tem a ver com a sua vida. Porque Deus colocou a palavra de Deus, a Bíblia, como um manual para cada fase de vida que a gente está passando. E muitos de vocês já passaram, estão passando ou vão passar por isso aqui. A Bíblia diz assim: Samuel pegou o chifre de azeite. O que é o chifre de azeite? Só para você entender. Naquela época em Israel, quando alguém iria ser separado para algo especial, ou ungido, na linguagem mais evangélica, pegava-se um chifre de carneiro, colocava azeite de oliva dentro, misturado com algum cheiro, algum perfume, como a mirra, misturava-se aquilo, colocava dentro do chifre, e um profeta, ou seja, alguém que representasse a Deus, teria que ir até o local e ungir, ou seja, jogar o azeite na sua cabeça para dizer que você estava sendo separado para uma missão especial. É por isso que, por mais que muitas pessoas possam fazer coisas boas no mundo, ninguém terá uma missão divina na terra se não for ungido para isso. Você vem à igreja não é só para se aproximar de Deus ou para ter comunhão, é para ser separado para grandes coisas. Deus te colocou aqui, Deus colocou cada um de vocês aqui nessa noite, porque se não aconteceu, chegou o dia da unção vir sobre a tua vida e te separar para uma grande missão aqui na terra. Você não nasceu por acaso. Você fala, mas minha mãe ia me abortar. Ia, não abortou, você está aqui hoje. Não, mas eu sou fruto de um acidente. Não existe acidente no reino de Deus. Não, mas eu passei por tantas dificuldades. Para você ter experiência para fazer o que Deus vai mandar você fazer a partir de hoje. Não importa a sua desculpa, Deus te trouxe até aqui, porque hoje começa uma fase de cumprimento, de missão profética na tua vida, na tua família, no teu ministério, naquilo que Deus pediu ou vai pedir para você. Samuel pega o chifre de azeite e unge Davi no meio dos seus irmãos. Quando a Bíblia é muito detalhista. Quando a Bíblia menciona algo tão detalhado como ungiu Davi, mas não ali ou aqui, ungiu Davi no meio dos seus irmãos, você precisa entender então quem eram os irmãos de Davi, porque se isso não fosse importante, a Bíblia não citaria. E a partir daquele dia, o Espírito do Senhor veio sobre Davi. Eu gostaria que você prestasse muita atenção no que eu vou te falar a partir de agora. E se você puder anotar num papel, no celular, no iPad, onde você quiser, no tablet, no iPin, tem o iPad, o iPhone, o iPod, o iPin, tudo com i, anote. Porque Deus vai falar com você hoje. Quem já sente o Espírito de Deus aqui? Já está, né? E a partir daquele dia o Espírito do Senhor veio sobre Davi. A partir daquele, ele já tinha matado o urso, ele já tinha matado o leão, e Deus ainda não estava com ele. Existem muitas coisas boas que você pode fazer sem Deus, mas o que muda a vida das pessoas, o que transforma uma sociedade, você só vai fazer quando o Espírito do Senhor se apossar de você. O Espírito do Senhor se aposta de Davi. E aqui começa a história de Davi. Eu vou dividir a história de Davi em 4 estágios. Se eu pudesse colocar um título na mensagem de hoje, seria os 4 estágios de Davi. A pessoa sendo crente ou não, católica, budista ou espírita, qualquer um já estou falando no rei Davi. O maior rei que Israel já teve até hoje. Eu já fui dezenas de vezes a Israel. E tudo que tem de bom em Israel leva o nome de rei Davi. O melhor hospital, Davi. O melhor hotel mais luxuoso, King David, rei Davi. Tudo que tem Davi é porque é bom. Porque até hoje é reconhecido como o maior político, o maior governante, o maior estadista, o maior rei que Israel já teve.
Israel, como você sabe, não é qualquer nação. Espiritualmente é considerada a nação de Deus e naturalmente é a nação mais tecnológica, criadora do mundo. E Davi nos ensina quatro coisas com os estágios da vida dele. O primeiro estágio é o que a Bíblia começa falando, ele foi ungido no meio dos seus irmãos. Nós vamos falar sobre o estágio emocional. Todos vocês foram crianças um dia, ninguém nasceu pronto. Aliás, a vantagem de ser criança é que, apesar das lutas e dificuldades desde a infância que a gente atravessa, a gente tem a oportunidade de amadurecer. Tudo que nasce pronto dá errado. Repare comigo, a Bíblia menciona dois Adão na Bíblia. O primeiro Adão, nós conhecemos, o famoso esposo de Eva. E o segundo e último Adão, diz a Bíblia, o último Adão que se chama... Qual é o nome do último Adão? O primeiro Adão, pastor Felipe, nasceu pronto. Constrói-se um boneco de barro. Deus sopra o espírito nas narinas daquele boneco de barro e Adão nasce pronto, já adulto. Na primeira tentação, repete comigo, primeira. Mais alto, primeira. Na primeira tentação que o homem que nasceu pronto recebeu, caiu. Então Deus vai enviar agora o último Adão, mas dessa vez não vai mandar pronto não. Colocou uma semente na barriga de uma mulher. Vai começar microscópico, porque tudo que é de Deus começa pequeno. Ah, eu só tenho um pouco dinheiro, é de Deus. Eu só tenho um pouco talento, é de Deus. Eu só tenho um pouquinho, é de Deus. Porque tudo que é de Deus começa microscópico, para você ir crescendo na maturidade. Jesus sai da barriga de Maria, pequenininho, e começa a crescer. E começa a amadurecer, e começa a aprender. Ele é guiado pelo Espírito para o deserto, é tentado por 40 dias. Vem a primeira tentação, ele diz não. Vem a última tentação, ele diz não. Vem a do meio, diz não. E ele nunca caiu, apesar de 40 dias no deserto. Porque tudo que nasce pequeno e vai crescendo, não pode ser destruído. Deus te trouxe até aqui, apesar da tua pequenez, para que você não seja destruído em nada e em nenhuma área da sua vida. Mas a infância, começar pequeno, também traz problemas emocionais. Muitos de nós fomos rejeitados quando éramos crianças. Alguns não tiveram a oportunidade de crescer com o pai. Mas pior do que não crescer com a figura paterna é ser rejeitado pelo pai. Ou seja, ele existir e fingir que você não existe. É muito doloroso. Outros foram abusados verbalmente, fisicamente ou sexualmente na infância. Outros tiveram graus comparativos horríveis. Porque o pai e a mãe não davam nada, mas o vizinho tinha tudo. Então você cresceu vendo aquela comparação que foi destruindo as tuas emoções. Com Davi não foi diferente. Como eu disse, o que a Bíblia menciona dos heróis da fé tem a ver com a sua vida. E Davi era um menino, um adolescente desprezado. Na adolescência, as coisas são muito mais potencializadas. A gente não consegue ter filtro na adolescência. Agora, se você chegar para mim, eu tenho 38 anos de idade, apesar de parecer ter 45, porém, amém? Se você chegar para mim com 38 anos de idade e falar assim, seu feio, eu vou falar para você, seu invejoso. Por quê? Porque minha esposa me acha bonito, mamãe me acha bonito. Então, assim, eu já sou amado para saber que eu não preciso da sua aprovação estética para me sentir bem ou não. Mas um adolescente não tem filtro. Você fala, sua feia. Ela vai entrar em depressão. Ah, não presto, eu tô gorda, eu tô magra. Eu tenho espinha, eu tenho não sei o quê. Meu cabelo não cresce. E a gente começa a arranjar um monte de desculpa. Que nenhuma dessas desculpas vai atrapalhar o nosso futuro, mas porque a gente está acreditando nisso, o nosso interior vai ser travado, porque alguém lançou uma palavra que a gente não merece, que a gente não pode, que não é assim, que você é feio, que você é assado, na adolescência. A adolescência é muito complicada. É uma fase de descoberta e é uma fase que as suas emoções estão completamente expostas. Tanto que as suas maiores frustrações aconteceram na infância ou na adolescência. As frustrações que acontecem na fase adulta, você consegue suportar, mas as da infância estão até hoje aí te martelando, rebatendo na tua mente. E Davi, nesse período, período da adolescência, enquanto seus irmãos, os preparados, Eliabe, o mais velho, além de bonito, já era oficial do exército, eles
comiam na casa do pai, sentado à mesa, Davi era mandado para o curral, era mandado para a lama, era mandado para o pasto, para ficar cuidando das ovelhas. Você imagina saber que está todo mundo comendo numa mesa e você tem que ficar do lado de fora da casa. O homem mais poderoso e mais especial de Israel da época, o profeta Samuel, era o embaixador do céu na terra, era o homem mais importante, porque Israel era regido por um sistema teocrático, ou seja, Deus governava a nação. E Deus governava a nação através de um homem chamado Samuel, ou seja, o homem mais importante da nação vai visitar a casa de Jessé, pai de Davi, e ninguém avisa para ele que essa visita ia acontecer. Imagina você se sentir desprezado, não pelo amiguinho da escola, mas pelo pai que te esqueceu. O pai que esqueceu de avisar que o melhor dia da sua vida estava chegando. O pai que esqueceu de te avisar que todo mundo ia comer filé mignon na mesa, junto, rindo, com um homem importante, você ia ficar no curral, limpando o bicho. Imagina os graus comparativos que surgiram dentro desse menino. Por que eles têm e eu não tenho? Porque eles são fortes e eu não sou. Porque papai gosta dele, mas não gosta de mim. Você imagina como estavam as emoções de Davi, porque a gente costuma ver o final da história, o grande rei Davi, mas esquece de como ele começou. A gente sempre vê o resultado do empresário, mas não vê como ele começou. A gente vê o resultado de quem está vencendo, mas não vê como começou. A gente não valoriza os pequenos começos, mas a Bíblia diz, vocês precisam valorizar, não desprezeis os pequenos começos. E Davi estava ali, nessa situação. E Deus manda Samuel entrar dentro da casa de Davi, na casa de Jessé. Samuel entra e quando ele coloca os olhos no mais velho, fala, esse que é forte, já é do exército, já sabe lutar. E Deus fala algo para ele e fala, Samuel, eu não vejo como o homem vê. O homem vê o que está diante dos seus olhos, mas eu só vejo o coração. E como crente extremista falar, como Deus só vê o coração, então quero nem saber o que as pessoas acham de mim. Não é assim não, tem coisas que o homem abre porta para você na terra, como por exemplo o emprego. Se você estiver mal arrumado, o teu empregador não vai te contratar, porque o homem vê o que está diante dos seus olhos. Então você não pode deixar de cuidar do que você veste, do que você fala, do que você posta, porque várias portas na terra são abertas por homens. Não é descuidar, não é partir para o extremo, mas é saber que para ser aprovado pelo homem, você precisa de aparência. Para ser aprovado por Deus, não tem nada a ver com a roupa que você está usando, com a marca da bolsa, com o carro que você parou, tem a ver com o que você carrega aqui dentro. Com a pureza, com a humildade, com o quebrantamento que você leva aqui, no coração. O problema é que o coração de muitos está tão machucado, tão ferido já, que não consegue ter o coração que Deus precisa. Porque não aguenta mais as comparações, não aguenta mais a miséria, não aguenta mais o dedo na cara, não aguenta mais ser escravo do pecado, não aguenta mais ficar caindo no mesmo erro. Você está tão machucado. E Davi estava nessa situação, exatamente nessa situação, quando o profeta entra na casa. Olha para um, fala, esse é bonito, é forte, mas não é. Esse aqui é inteligente, mas não é esse. Esse aqui, mas também não é. E foi passando por todos os irmãos, até que Samuel falou, não é possível, não tem mais ninguém. Jessé, como é que pode um pai esquecer de um filho? Mas a Bíblia diz que ainda que teu pai e tua mãe te abandonem, o Senhor jamais te abandonará. Eu não sei quem te deixou pelo meio do caminho, mas Deus vai contigo até o final. E Jessé lembrou, tem Davi, manda chamar. E quando Davi sai, larga aquelas ovelhas, deixa com um cuidador e corre para a casa do seu pai, ele não vai com o coração sujo, fechado ou orgulhoso como a gente vai. Ué, não precisou de mim, agora está me chamando? Não. Porque quem tem um coração segundo o coração de Deus está sempre humilde. Está por cima, está humilde. Está por baixo, está humilde. Está no meio do caminho, está humilde. Porque a humildade faz parte da essência de quem tem um coração de Deus. Ele entra na casa e fala, oi pai. Samuel olha para ele, pega o chifre do carneiro. Seus irmãos começam a falar assim, o quê? Por isso que a Bíblia diz, e no meio dos seus irmãos, no meio de quem te desprezou,
no meio de quem pisou em você, no meio de quem não acreditou que você podia ser escolhido também, no meio de quem andou contigo, mas não dividiu com você, no meio de quem falou mal pelas costas, no meio de quem não honrou o que Deus confiou na tua mão, no meio dos irmãos que desacreditaram, Deus ungiu Davi, no meio daqueles que duvidaram. Porque a Bíblia diz: prepara uma mesa na presença. Se não tiver inimigo, não tem a mesa preparada. Prepara uma mesa na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça e faz o meu cálice transbordar. E seus irmãos viram aquilo, porque Samuel entra numa casa de preparados e escolhe o improvável. Ele entra na casa de homens como Eliabe, entra na casa de um empresário como Jessé e escolhe o improvável, o que estava todo machucado emocionalmente. Ele escolhe aquele que ninguém estava dando nada por ele. Eu vim aqui para te dizer que não importa a situação emocional que você está, a situação financeira que você se encontra, se você está se sentindo o pior ou a pior mulher do mundo, hoje é um novo começo. Mas as coisas começaram a dar certo porque o Espírito do Senhor se apoderou de Davi. Anos depois, já velho, quando tudo estava dando errado, ele se ajoelha e não fala: Senhor, não tire de mim essa riqueza toda que eu conquistei. Senhor, não tira todos esses reinos, Senhor, que eu já conquistei. Senhor, não tira a minha coroa. Senhor, não tira a minha glória. Não tira meu dinheiro. Ele fala: Senhor, não aparte de mim o teu Santo Espírito. Porque ele sabe que o levou ele de ser um apacentador de poucas ovelhas ao maior rei que já existiu, não foi a riqueza, não foi a estratégia humana, não foi a glória dos homens, foi o Espírito que se apoderou dele. Se o Espírito se apoderar de você hoje, o que vai ser impossível para você? E Davi, então, passa por cima de todos aqueles conflitos emocionais. E eu quero que você saiba que Deus honrou a situação de Davi, porque Deus fica do lado do mais fraco sempre. Por isso, não compre briga com gente mais fraca que você. Porque Deus sempre vai para o lado do necessitado, da viúva, do estrangeiro, de quem não tem como se defender. Cuidado com quem você arranja briga. Até porque você pode estar brigando com alguém que Deus quer levantar. E vai ficar feio para você. Deus não tem compromisso com as suas crises emocionais. Ele tem compromisso com a verdade. Se Davi estivesse se fazendo de coitado, Deus não ia fazer nada por ele. Se Davi estivesse se sentindo rejeitado, Deus não ia fazer. Mas ele não estava se sentindo rejeitado, ele estava sendo rejeitado. Deus vai socorrer o rejeitado, não quem se sente rejeitado. Deus vai socorrer o enfermo, não quem está se fazendo de doentinho para ter atenção. Então seja verdadeiro com as suas emoções, porque Deus só compactua com a verdade. Deus não vai na tua mentira. Deus não vai lá. Ah, eu sou muito injustiçado, eu coitadismo, vitimado, sabe, vitimismo. Ah, eu sou muito... Aqui ninguém me cumprimenta nessa igreja. Mentira, todo mundo olha, abraça, é você que quer mais atenção que os outros. Deus não tem compromisso com as tuas mentiras emocionais. Engane-se a si mesmo, mas a Deus ninguém pode enganar. Agora, se você realmente é um rejeitado, se você realmente foi colocado de lado como Davi foi, Deus tem compromisso com essa verdade. E ele vai para o lado do mais fraco e socorre. Ele vai para o lado de quem tem um coração quebrantado e contrito e levanta. Um Deus que tem compromisso com a verdade. Ainda que suas emoções tentem mentir para você, Deus tem compromisso com a verdade, com a realidade da tua vida, e não com essa mentira virtual que a gente cria. Ah, ninguém me ama, ninguém me quer. Ah, aqui, não sei, ninguém me cumprimenta. Davi passou por cima de tudo isso, porque Deus tinha um compromisso com a verdade. Então avalie se aquilo que você está sentindo de ruim hoje é verdade. Avalie se essa injustiça que você acha que está sofrendo realmente é verdade. Avalie se essa perseguição, eu sou perseguido, todo mundo me persegue. Avalie se realmente todo mundo te persegue. Porque Deus não escuta a oração de quem não está comprometido com a verdade. Mas se for verdade o que você está passando, Deus tem um pacto contigo. O Espírito dele vai se apoderar de você hoje. E as coisas vão começar a acontecer numa velocidade que nunca aconteceram. Eu sou expert em matemática. Deus inventou a matemática. Ele vai fazer um dia o que não fez em 100 anos na tua vida. O segundo passo, depois do primeiro, que foi a vida emocional. Quando Davi, então, foi
alcançado por Deus, o Espírito se apoderou dele. Ele sai da crise emocional verdadeira que ele estava passando e passa para o segundo estágio, que é o anúncio profético. Que é quando o óleo cai na cabeça dele. Quem aqui tem uma promessa de Deus? Uma promessa. Um profeta profetizou, você teve um sonho, alguma coisa aconteceu que você entendeu que Deus tem uma promessa para sua vida. Tem alguém aqui? Então, isso não quer dizer nada. Porque quantos receberam uma palavra profética e isso nunca se cumpriu na sua vida, levanta a mão. Levanta a mão. Eu tenho algumas que nunca se cumpriram, como tem outras que se cumpriram. Porque a palavra profética não é cumprimento, é prenúncio. Deus só está te avisando o que pode acontecer. Davi foi ungido rei no meio dos seus irmãos. Sabe o que ele teve que voltar no outro dia para fazer? Cuidar de ovelha. Foi só um prenúncio, não aconteceu nada. Não mudou a realidade, ele não começou a ver anjo. Não recebeu um dinheiro na porta, agora que você vai ser rei, toma aqui uns trajes reais. Ele voltou a cuidar de ovelha que nem todo dia. Imagina você receber uma palavra tão forte de Deus e no outro dia a vida voltar normal. Assim é Deus. Ele faz o prenúncio para saber como você vai reagir agora, que você já sabe para onde está indo. Ele te dá uma ideia de futuro para saber como vai se comportar o teu coração entre o chamado e o cumprimento desse chamado. E esse prenúncio deixa muita gente abalada. Tem gente que recebeu a palavra: não, você vai ser um pregador do evangelho. Fala, agora, por favor, não fale mais comigo. Deus me chamou para pregar. Irmão, tem que lavar o banheiro. Não, você não está entendendo. Papai me chamou para anunciar as boas notícias. Eu não encosto nessa vassoura. Amém? Eu quebro essa vassoura na sua cabeça em nome de Jesus. Não se iluda com um prenúncio. Porque é só uma figura do seu futuro, não é o cumprimento. O cumprimento vai exigir processo, repete comigo, processo. Então tem gente que se ilude com um prenúncio e se perde no processo. Se ilude com o que Deus falou e esquece que ainda tem muita coisa para acontecer pela frente. Sabe quantos anos Jesus ficou na carpintaria? Pelo menos 18. Aos 12 anos ele já sabia quem era, foi lá visto no templo de Jerusalém ensinando. Por volta dos 12, 13 anos, qualquer judeu começa a trabalhar, depois do Bar Mitvá, que é quando o menino se torna homem. José morre muito cedo, então Jesus deve ter começado a trabalhar aí com seus 13 anos. E até os 30, ele era carpinteiro, sabendo que era o Filho de Deus. Ele sabia quem era, mas não manifestou quem era porque não era o tempo. Tem gente que já sabe o que Deus quer fazer e já está falando para todo mundo, botando no Facebook: preparem-se aí, vai ser forte o que Deus vai fazer. Quer ganhar inimigo mesmo. Quem está entendendo? Jesus já tinha um prenúncio que seria o Salvador. As crianças morriam na frente dele, os aleijados estavam aleijados na frente dele, os cegos pediam misericórdia na frente dele. Até os 30 anos ele não curou ninguém. Porque prenúncio não é cumprimento. Ele tinha que passar pelo processo como qualquer um. A Bíblia diz que ele foi exemplo em tudo, até no processo. E eu sou filho de Deus, mas tem que ficar aqui fazendo cadeira. Fazer o quê? É o processo. José, você é o libertador, mas tem que ficar preso aqui. Fazer o quê? É o processo, estou preso. E se você não respeitar o processo, que é o número 3, para quem está acompanhando, você nunca vai ter maturidade. Fala comigo. 3. A maturidade só vem através dos processos. Só que o processo é muito difícil. Ele é emocional, ele te corrói por dentro, ele te deixa sem dormir, você não entende as injustiças. Por que estão falando de mim? Por que não sei o quê? Por que está faltando dinheiro? Porque já era para estar vivendo tudo que Deus me prometeu. Não, não era. Se fosse, Deus já tinha te levantado. Ou você sabe mais do que Deus? Eu já estou pregando para o pastor da igreja, hein? Não era! Tem tempo para as coisas acontecerem, porque você ainda não está maduro naquela área. Você pode estar maduro em um monte de área, mas nessa área que Deus quer te usar, precisa de mais um tempo. Então você continua na carpintaria. Até chegar o momento.
E muita gente vai acreditar em você, vai saber quem você é profeticamente, como Maria sabia quem era Jesus e falou: Jesus, acabou o vinho, faz um milagre aí. E ele falou: mulher, não é chegada a minha hora. Ou seja, Maria sabia que ele podia fazer, apesar de nunca ter feito. Sempre vai ter gente que anda com você que sabe que você pode fazer, sabe que Deus te chamou para fazer, sabe que você vai fazer, mas você ainda assim tem que segurar. Calma. Você é meu amigo, você é minha amiga, você é minha mãe, você é meu pai. Eu sei que você acredita em mim, mas Deus ainda não me deu sinal para fazer. Porque o tempo de maturidade vem com esse processo aí, e é difícil demais. Porque é pelos desertos que você aprende a cumprir princípios. Cumprir princípio quando tudo está bom é mole. Falar a verdade quando não precisa mentir porque está tudo bem é mole. Não roubar porque você está cheio de dinheiro é mole. Mas você mostra que realmente cumpre os princípios milenares da palavra quando está no deserto, quando está tudo errado, tudo faltando, tudo destruído, e vem uma oportunidade e você fala: não, o princípio é mais forte do que esse sentimento de fazer algo errado. O princípio é mais forte do que essa proposta que me fizeram. E o processo de Davi, como o teu processo, sempre tem a ver com o teu destino. Saul fica endemoniado. Repare isso. Quando o Espírito do Senhor se apodera de Davi, ele automaticamente sai de Saul. Está na palavra. E Saul começa a ficar com o espírito de perturbação. Um espírito, um demônio, um perturbador. E ele fala: traga alguém que toque bem. Repare, se você tiver habilidades naturais, o teu processo vai ser mais rápido. Davi ia ser rei de qualquer jeito, tocando harpa ou não, mas como ele tocava harpa, ele entrou no palácio mais rápido. Presta atenção, isso aqui é poderoso. Deus vai fazer contigo usando suas habilidades ou não, mas se você for inteligente o suficiente para desenvolver suas habilidades, que são coisas naturais, é mais rápido o processo. E um homem falou: eu conheço alguém que toca bem, tem boa aparência. Olha o currículo de Davi. Toca bem, tem boa aparência, é firme nas palavras e o Senhor é com ele. Quem tem esse currículo aos 16 anos, gente? Davi. É por isso que com 30 ele já era rei de todo Israel. Quanto mais cedo seu currículo for crescendo diante de Deus, mais rápido o governo chega na tua mão. Chamam Davi para tocar harpa. Tocar harpa onde? No palácio que ele iria governar 14 anos depois. Deus sempre vai te colocar nos lugares para servir o lugar que você vai governar. Então ele começa a ver o seguinte: olha o processo de Davi. Foi perseguido pelos seus irmãos, justiçado pelo seu pai, perdoou isso. Ele podia falar: agora sou capitão do exército, hein? Venci Golias, duvidaram de mim. Aí bota no Instagram: hashtag tem gente que se acha, hashtag Deus é fiel. Davi cantando aquele louvor: quem me viu passar na prova e não me... Nem sei se é assim, mas por aí. Mas isso não aconteceu por quê? Porque o coração de Davi foi a chave para ele se tornar quem se tornou. Assim como o seu coração é a chave para você passar para o próximo nível hoje. Sobre todas as coisas que você deve guardar, guarda o teu coração. E aí Davi vai servir e conhecer a realidade dos empregados. Quem já trabalhou no McDonald's nunca vai lá pedir um lanche anos depois e destratar o empregado, porque você já esteve lá do outro lado um dia. Você sabe como funciona. Você sabe o que é ser rejeitado, o que é alguém gritar contigo, o que é alguém ser mal educado. Então Deus bota Davi na posição de empregado do palácio, para o dia que ele fosse governar o palácio, ele fosse íntegro, justo, fiel. E se preocupasse com o que se importa e não com as coisas que só tiram a paz. Então os teus processos, por mais difíceis que sejam, são para apontar o teu destino e te preparar para o que está por vir. Não reclame do processo. Aceite e viva o processo. Porque é o que te vai levar para a próxima fase, para a próxima fase, para o próximo nível, para o seu destino profético. Ou seja, para aquilo que Deus prometeu para você. Até que nós entramos no quarto e último estágio, que apesar de ser maravilhoso, é tão difícil quanto, porque no mundo teremos, nunca vai parar as aflições. Fiquei bilionário, pastor. Que pena, hein? Agora você vai ter problema de bilionário. Porque tem gente que acha que os problemas acabam, né? Me converti. Ih, caramba. Já lutou com Satanás? Satanás, não. Está aparecendo agora.
Pastor, me casei, estou feliz demais. O irmãozinho chegou para mim e falou assim: pastor, aqui da Lagoinha. Eu vou dar nome, hein? Pastor, ora por mim, pelo amor de Deus. Eu falei: por quê, meu filho? Pastor, estou doido para casar, estou desesperado. Eu falei: é mesmo? Pastor, mas eu estou muito desesperado, ora por mim, faz um negócio aí, joga um sal grosso em mim. Sabe o que? Homem bonito não ora para casar, casa logo. Quem ora muito é o feio, né? O feio fica orando: Senhor, tem misericórdia. Me ajuda, pai, manda anjos, manda arcanjos. Faz ato profético, dá, vou selar uma palavra, vou dar uma oferta. Porque o bonito faz nada disso em casa, é impressionante. Mas vamos mudar de assunto, porque eu não vou mais. Amém? E aí ele chegou para mim e falou assim: pastor, eu estou precisando muito casar. Eu falei: mas quantos anos você tem ali? 19. E 19 anos está nesse desespero todo, pastor. A Bíblia diz que é melhor casado que se abrasar. Eu falei: mas você quer casar tanto por quê? Ele falou: pastor, você sabe, pastor, fazer aquelas coisas. Eu falei: meu irmão, eu não sei o que falaram para você, mas se tem uma coisa que você não vai fazer quando casar, eu tenho um amigo que está aqui, eu não vou dar nomes, que me manda assim no WhatsApp: Tiagão! Falei: fala, pastor! Não vou dar o nome. Aí ele fala assim: a do ano já foi hoje. Eu falei: obrigado, vou contabilizar aqui. Só os casados entenderam, os solteiros apenas orem. Até que a gente passa. Pior que é verdade, eu tenho print, eu vou soltar qualquer dia no Instagram. É uma coisa tão especial que ele bota no grupo de amigos. Graças a Deus, a quarta desse ano eu já bati, tô livre, até dezembro não tenho mais obrigações. E o quarto ponto: a gente acha que as coisas vão melhorar quando ficar bilionário, quando casar, mas não. Sempre vai ter problema para resolver. Deus é especialista em resolver problemas, porque o ser humano sempre vai ter problemas. Como Deus está com o ser humano, ele precisa ser o mecânico que resolve problemas, porque você sempre vai ter. E o quarto estágio é o estágio da dupla honra. Davi agora, que a honra foi quando ele foi ungido, a dupla honra é quando ele sentou no trono. São coisas diferentes. Tem gente que se conforma com a honra e perde a dupla honra. Tem gente que se conforma com o primeiro estágio da bênção. Ih, derrubei Golias, virei capitão do exército, tá bom. Deus: não, mas eu quero que você seja rei. Mas tá bom, tô ganhando bem. Aqui as mulheres estão gritando meu nome, tá ótimo, tô famoso, tô rico, tá bom. Deus: não, mas eu quero que você seja rei. Tem gente, não é que caiu, é que se acostumou com a primeira fase da honra. Deus queria mais, o ser humano quer se conformar com o primeiro estágio. É por isso que tem que ter uma mudança de coração e de mentalidade para Deus continuar te usando, porque às vezes você acha que está vivendo já está bom. Você mal sabe que ainda tem um trono te esperando daqui a algum tempo. A dupla honra chega para Davi quando, aos 30 anos de idade, ele é nomeado pelo povo. A Bíblia diz: e o povo se reuniu. Isso é lindo demais. E cada cabeça da tribo, das 12 tribos, se reuniram e clamaram pelo nome de Davi. Davi foi colocado no meio deles e foi ungido rei sobre todo o Israel. Porque quando Deus te unge, ou seja, te separa para alguma coisa, ele está te dando só o diploma, só o título. Mas a concretização daquilo vem quando o povo pede por você. Vou te explicar para você entender. Você descobre que está com uma pessoa, não daqui, mas uma pessoa descobre que está com um tumor no cérebro do tamanho de uma laranja. Quando faz o exame, o médico fala: olha, infelizmente temos que operar amanhã, senão você vai morrer. Ele é colocado na maca de um dia para o outro, avisa a família toda, em 24 horas ele já está com aquela roupa azul do hospital, com a cabeça raspada, com tudo marcado para ser operado. O doutor entra, cumprimenta ele e fala assim: meu nome é doutor Geraldo, e até por ética eu preciso te avisar que essa é a primeira operação de crânio que eu vou fazer. Imagina a reação do cara que está
todo marcado, esperando o bisturi. Falei, o quê? Não, mas fique tranquilo. Estudei 10 anos na faculdade. Eu tenho um diploma de médico. Mas também pode entrar um doutor que fala assim, ó, meu nome é doutor fulano, eu não tenho diploma nenhum, mas já operei 1000 crânios e sempre deu certo. Você prefere a experiência ou você prefere o diploma? Claro. Então não se iluda quando Deus te chama, porque é só o título. Não é porque você foi ungido pastor que as pessoas te reconhecem como pastor. Não é porque você pegou o título de médico que você vai ser um bom médico. Não é porque tem uma palavra que você vai ser um missionário que o pessoal do país que você vai ser enviado vai te aceitar. Porque o teu processo é que vai fazer as pessoas se apegarem a você. Por isso, não fuja do processo. É o processo que te transforma em rei, não é a unção. A unção só é o prenúncio que você será. O processo é o que te coloca lá. O povo se reúne, as cabeças de tribo se reúnem e dão a dupla honra para Davi. Isso é lindo. Só que a Bíblia tem uma exigência para alguém ser duplamente honrado. A Bíblia só tem um caminho para a dupla honra. A Bíblia diz assim, e no lugar da vergonha, eu darei dupla honra. O único caminho para ser duplamente honrado como Davi foi, é o caminho da vergonha. E vai levantando a mão, você que já passou uma vergonha financeira, uma vergonha familiar, uma vergonha emocional, uma vergonha profissional, você que foi rejeitado por alguém, você que já chorou por causa de alguém, você que foi rejeitado, você que ia casar e a pessoa foi embora no dia, se você já passou alguma vergonha na vida, levanta a mão, porque você é o próximo candidato a viver a dupla honra! Se você tem se sentido envergonhado esses dias, saiba que está chegando o tempo da honra dupla. Porque o caminho da dupla honra é o caminho da vergonha. Ou você acha que Deus permitiu a vergonha na tua vida para te ver sofrer? Você acha que Deus permitiu você passar pelo que passou? Porque Ele gosta de ver um filho caído. Gente, eu tenho 4 filhos. Ao contrário de alguns que... só de vez em quando eu estou sempre no trabalho missionário. Quando um filho meu cai no parquinho, ele não precisa chamar papai. Quando ele cai e fala, pá, eu já estou pegando e chorando junto. Tem gente que fala, eu vou ficar aqui clamando para Deus me ajudar. Deus me ajuda, eu estou machucado, estou desesperado. Deus é teu pai. Quando você estava tropeçando, ele já estava tentando te agarrar. Esse é o Deus de Israel, esse é o Deus que nós servimos. E eu sei que muitos de vocês têm passado situações difíceis. Mas Deus nos disse hoje que o Espírito dele vai se apoderar da gente. As coisas vão ser muito mais leves a partir de hoje. Não vai ser tão difícil como parecia. Vencer os problemas, as tentações, vencer as propostas, vencer os desafios da vida, vencer a falta das coisas. Sabe quando você queria tanto fazer uma coisa, mas está em falta, não dá para você? Quando o Espírito de Deus se apodera de você, vem um nível de coragem, vem um nível de abundância, que começa a te fazer reagir diferente aos problemas da vida. Ao invés de você reclamar da situação e ver como um problema, você começa a ver como um treinamento. Fala, opa, mais um treinamento. Deus já está me passando para o próximo nível. Você nunca reparou que depois de uma pressão muito grande, vem uma vitória estarrecedora? Você nunca percebeu isso? Você fala, meu Deus, eu não estou aguentando. Agora eu morro. Vem Deus, fala, que isso? Agora é que eu te levanto. É agora que eu te dou o que o homem não pode te dar. É agora que eu coloco na tua mão o que ninguém consegue colocar. É agora que eu faço o impossível acontecer aí, naquilo que parecia impossível para você. Esse é o Deus que nós servimos. Eu não sei se você ainda conhece esse Deus, mas se você não conhece, que oportunidade você vai ter hoje? Um Deus que faz famílias voltarem a se reunir. Um Deus que faz a mulher estéril habitar em família. Um Deus que pega um cara quebrado, arrebentado, e transforma em uma referência.
Um Deus que faz milagres que o homem nunca vai poder fazer por você. Com tudo isso, ele só quer uma coisa: que você tenha o coração de Davi. E o coração de Davi tem uma frase que define: um homem segundo o coração de... O coração de Deus ama? O coração de Deus perdoa? O coração de Deus é orgulhoso? O coração de Deus está sempre disposto a um novo começo. Sempre. Ah, não, mas eu já errei muito. Ele fala assim: tá bom, eu estou disposto a começar de novo com você. Por milhares de vezes eu já falei para o José, meu filho, não abrir a porta da sala quando toca a campainha. A campainha toca, ele sai correndo feliz e abre a porta. Não quer saber se é bandido, se é ladrão. Não quer saber, ele abre feliz. E ele abre, e ele sabe que não pode abrir, então ele abre e fica atrás da porta. Ele abre e deixa a casa aberta para a pessoa e não mostra quem está abrindo. Eu já briguei, já bati na mão, já falei, a próxima vez você vai ficar de castigo 15 anos, já tomei o PlayStation, eu já fiz tudo. Nada deu certo. Toca a campainha e sai, e abre a porta. Toda vez que a campainha toca e ele sai correndo, eu começo a rir, sabendo que vou ter que repreendê-lo depois. Mas um pai está sempre disposto a dar uma nova chance para o filho.